Bom dia, Ana Paula. Como vai? Tudo bem? Quer dar uma homenagem aqui? Falar uma homenagem? Só falar uma. Tá gravando. Hã? Só uma homenagem pro meu canal YouTube. Ah, legal. Só mandar uma homenagem aí pras mulheres. Bom, eu como mulher, né? E agora, não só mulher, mas política e legisladora, espero que esse dia seja importante de novas conquistas na vida social da mulher. A gente vai estar junto com vocês lutando pelas melhorias de condições de vida, de uma forma geral, não só na questão da violência contra a mulher, que é uma coisa que hoje vem tomando conta aí da mídia e que a cada dia vem aumentando mais, mas em todas as questões como melhoria das condições de renda igualitária de pagamento entre homem e mulher, né? A não exposição da mulher na mídia com uma imagem que não é a real dela, né? E todas as conquistas, a gente vai estar lá junto lutando por ela para melhorar as condições de vida da mulher. Tá bom. Bom, gente, eu falei com a Ana Paula. Nossa. E aí, Paulinho? Birinha. Tranquilo? Dá um alô, pessoal, vai, Birinha. Bom dia, galera. Bem-vindos ao Dia Internacional da Mulher. É uma festa bacana. Obrigado por ter vindo. Nos prestigiando aí, Paulinho. Obrigado. Obrigado, Maru. Então, pessoal, pode ir lá, né? Nós passamos o dia, né? Lá no show. Primeiros três aí de, da ponte, né? Quando tiver aí, então, deixa eu estar de lá, você pode conhecer a palavra.